Mostrando tudo a Paula. E o Lalai? Nossa, ela tá quentão. Peixinho. Nós tá chique aqui, viu? É com cachorro, gato. Não, gato não. Só cachorro mesmo. Ali o gato. Cadê? Ali o gato. Meu celular tá quentão. Ali o gato. Cachorro, gato, pessoa, eu. Sei lá, pra esse vídeo eu tô ferrada. Olha o cachorro. Outro cachorro. Cadê o outro cachorro? Outro cachorro ali atormentando os outros. Né, Nuco? Mesa super chique aqui, ó. Olha, isso aqui não é que tá sujo, né? A sujeira do chão cai do bagulho de vidro. Mas eu vou dar uma limpadinha nele. Nossa mesa super chique de vidro. Vidrex. Super chique. Casinha. Tem que dar uma reformada, mas só que ok. Ali, cachorro, gato mais perto ainda. Quer levar uma arregaçada do cachorro. Né, gato? Eu não sei se tá aparecendo a higienização do local. Dá pra ver aqui, que eu não posso ver se tá vendo. A gente tá limpando aqui a mesinha. Tá o churrasco ali, o cachorro aqui e o gato ali. O cachorro sai, com medo de levar uma esprezada no meio da cara. Dá uma limpada. Uau, Shopping 77. Atenção, dona de casa. Atenção, cliente amigo. Está passando na sua rua o carro do pão de queijo e polpa. Tá muito grande essa bosta desse vídeo. Eu nem sei que saiu. Eu gravando a limpeza. Hi, Lorenas. Hi, Lorenas. Bem limpinho o vidro agora, né? Olha que legal. Nossa, vai limpar agora, tá cheio de poeira já. Bosta. Não sei se dá pra ver, mas eu vou ter que mudar isso aqui de lugar porque eu tenho que fazer 2 bancos. Que mesa é essa? Vou deixar ali. Uma almofrada. 2 almofradas. Agora, esse banco. Qual é o pronome desse banco? Esse banco aqui, ele é só um. Mas só que tem 2 bundas pra sentar. Então eu não sei onde é que eu vou arrumar o outro banco. Ah, já sei. Ai. Pegar um broco. A bosta de cachorro. E pra vocês ligar para essa sujeira que tem aqui no chão, não, que a gente não vai comer no chão. Pelo amor de Deus, né? Aí não venha criticar, não. Se a sujeira tá no chão, não tá aqui em cima tá limpinho, ó. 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 O Lalau. O Lalau. Deixa lá o Lau, é? Isso é um bagulho cola. O Lalau. Não.
derrubar isso. Querem não ajudar. Vai sair voando os peixes. Sair nadando. Olha. Aí dá pra pegar essa cola e usar pra poder colar os negócios. Ninguém vai falar que Super Bond é feito com peixe. O isca tá inteiro aqui pra tirar a capuz. Tá me filmando não, né? Tô. Não vou morrer por causa disso. Aí vou pausar, senão já era minha memória do celular aqui. Olha a cara de Luke. Olha o tantão de peixes. Tive todo o trabalho pra limpar, mas a mãe sujou tudo de peixe. Limpar aqui de novo, né? Você tá tirando foto pra quem? Não tô tirando foto, tô gravando.